sintético da Weyman e o Dani registraram tentativa de acesso não autorizado. Ferrando tudo nessa estação. Nada melhor. No processamento de androides. Temos uma situação. Há vítimas de violência entre androides e humanos na estação. Um androide deu entrada no CTPA com trauma na cabeça, mas ele está coberto de sangue. Sangue humano. Eu alertei os federais, coloquei a minha secretária em um lugar seguro e agora estou indo para o transporte. Vou pedir para um androide trabalhador consultar o Apollo. Talvez ele saiba de quem é a culpa disso. Me aviso agora.
testemunha. Me escuta. Vou ter que fazer algo drástico se quiser me conectar com o Apollo. Vou usar a câmara de reformatação. É a única opção. Tive que desviar a energia da área para poder tentar. Samuels, é muito perigoso. Sim, bastante perigoso. Deseje-me sorte. Samuels, não faça isso! A infecção foi contida. A criatura não está mais a bordo. A estação está segura. Solicito que todas as operações de contenção de risco sejam suspensas. Alerta. Conexão não autorizada. Ripley, o Apollo está me rejeitando. Acho que temos problemas. Samuels. O Apollo está tentando impedir a minha interação. Oh, não. Amanda. Você precisa desconectar os sistemas manualmente. Por favor. Jesus, Samuels, eu vou tentar! Espere! Você precisa fazer isso na ordem correta ou o efeito cascata será fatal para mim. Estou acessando os diagramas da Simpson. Primeiro, remova o cabo vermelho. Certo! O vermelho primeiro! Vermelho ok! Agora, procure um cabo azul. Consegue ver? Achei! Azul desconectado. E agora? Estou com problemas para acessar os diagramas. O Apollo está dificultando as coisas. Preciso do próximo, Samuels! O quê? O que está acontecendo aí, Ripley? Acenderam as luzes de emergência. Não dá para saber a cor dos cabos. Você vai ter que me guiar até eles. O próximo está ligado a uma tomada da parede. Tinha uma maca de cabeça para baixo perto dele. Achei! Só mais dois, Ripley. Procure um painel de chão aberto. Deve ter um androide desativado do lado dele. Para sobrecarga. Achei, Samuels! Agora, só faltou o último, Ripley. Vida de verdade. Eu te agradeço por isso. O transporte do Apollo está aberto. Assim que chegar ao núcleo, ele vai falar com você. Você fez isso por mim? Eu queria que Amanda Ripley tivesse as respostas. Ricardo, se estiver aí, responda. Eu tô aqui. Tô aqui. Desculpa. Samuels morreu. Merda. Ele abriu o transporte do Apollo pra mim e eu tô indo direto pra lá. Vou fazer o Apollo suspender o confinamento.
fazendo aqui? Correr daí que denuncia isso. Setor executivo da Ryland Yutani. Ah, os figurões agora, hein? Não é mais a garota abandonada. Deixa a Ripley fora disso. Ela só está buscando respostas. Já eu defendo os interesses da Ryland Yutani. E eu tô tentando sair dessa maldita cela. Talvez possamos fazer um acordo. Talvez. Isso tá sendo gravado, entendeu? Eu vi. A luz vermelha tá acesa. Eu quero dados. Local do planetóide onde você encontrou a nave abandonada. Todos os dados que tiver sobre a origem daquele organismo. Eu posso te dar isso. E uma saída dessa estação. Você só tem que me tirar daqui. Creio que posso aceitar esses termos. Mas o quê? Taylor! Taylor, me tire dessa cela agora! Me tire daqui! Simpson, o futuro, venha comigo. Por favor, acalme-se. Do Apolo disponível. Embarque para o núcleo do Apolo. Thank you.
está no andar acima do núcleo do Apollo. Toda essa área contém os sistemas de apoio do Apollo, com o próprio núcleo de inteligência artificial no centro. O Apollo impediu Samuels de suspender o confinamento remotamente, mas ele garantiu que assim que você entrar, o Apollo ao menos falará com você. Armas de fogo detectadas. Coloque as armas de fogo no transportador de segurança. A Dixon e Apollo agradecem. Aposto que sim. Ricardo, a entrada está bloqueada. O diagrama que usaram no tour de vendas da Sevastopol deve estar por perto. Veja se tem uma porta nos fundos. Certo, vejamos. Tem um cabo de energia que se liga ao núcleo do Apollo. Posso usar isso? Acha que vai encaixar? Desligue a eletricidade, respire fundo, esprema. Fácil. Eu não vou subir aí para soltar você se fica presa. Tenho que desligar a força primeiro. Chefe, tem algo errado com os seus sintéticos. A equipe que eu pedi para desmontar os ativos na habitação inferior simplesmente parou. Falaram algo sobre uma ordem de contenção de risco, tentaram entrar na minha cabine de controle e depois foram embora. Eu sei que eu sempre reclamo desses carecas assustadores, mas desta vez eu tenho provas de que estão com defeito. Tenho uma reunião com o seu chefe Spedding amanhã e vou mandar bronca. E quando a bronca chegar a você... Bem, lembre-se que está vindo de mim. Ricardo, o cabo de energia já está desligado. Eu consegui os diagramas do Apollo aqui. Parece que você pode chegar ao acesso pelo eixo da turbina. Deve ter um desligamento de emergência perto daí. Mas não vai ficar desligada para sempre. Você vai ter que entrar rápido. Boa sorte. Ripley,
avançando dentro do Apollo e o sinal do seu rádio está começando a falhar. Logo eu vou perder você. Há vários androides trabalhadores lá embaixo, Rip. Pode ser perigoso. Samuel se sacrificou para poder chegar lá. Tenho que tentar. Acho que ele era um cara legal para um sintético. Eu também. Alguma ideia sobre o que fazer? Eu não consigo te ouvir, Rip. O sinal está fraco. Ricardo. Se puder, por favor, ache outra maneira de entrar em contato. Tem algo de errado com o meu fone. Fedin, acabou de acontecer uma coisa maluca. Sevastopol não está mais à venda. Temos um comprador. Semanas antes de começarem a destruir o lugar, eles voltaram atrás. Após aqueles tours e apresentações intermináveis, parece que as conversas não foram interrompidas. Alguém na sede da companhia tinha apenas que bater o martelo. Uma mensagem de confirmação acabou de chegar. Apollo está recebendo um novo pacote de regras operacionais. Então eu acho que o acordo está fechado. Isso é informação confidencial apenas para a diretoria até ser anunciada aos acionistas. Isso que é promoção, hein? Thank you.
quê? Dois dias depois de partirmos? Você tá de brincadeira. Filhos da puta! Não tá na maldita estação. O quê? Merda. O Apollo está funcionando com o protocolo da Wayland e o plano. Tá o quê? Assim que você entendeu. Ricardo, o Apollo se recusa a recuar. Diz que tem algo errado com o reator. Você é da companhia. Diz que você não se importa e que é pra fazer o que você manda. Thank you.
Os interesses corporativos devem ser protegidos. Estamos em um nível de risco de contenção elevado hoje. Thank you.
Para mim, andando pelo corredor como se fosse a coisa mais natural do mundo. Eu me escondi, mas quando olhei de novo, não estava mais lá. Acho que foi para dentro do chão. Ou talvez do teto. Sevastopol é feita de dutos, ventilação e salas empoeiradas aonde ninguém vai há anos. Ele pode estar vivendo em qualquer lugar. Deve ser isso que os federais estão perseguindo. Não deveriam ter escondido isso de mim. Chefe desligado.